Olá, meus lindos e minhas lindas, tudo bom com vocês? Hoje eu tô aqui, eu vou mostrar a minha slime que chegou aqui. Ela já veio completa e ela é cara, foi muito cara. Foi R$10 nesse potinho aqui. Ela tem petecas, ela vem com petecas, vem com água boricada. Alice, tu já foi comer, Alice? E vem... Já me esqueci. Ah, vem com bombom, mas já devorar tudo. Olha o saquinho. Devorar tudo. Pampam. Então, gente, eu vou ver se tá grudenta. Não tá. Então eu vou tirar as petecas. Muito peteco, olha. Eu vou pegar um copo, um recebente pra botar as petecas. Para! Gente, tô tirando aqui. Ela não tá preguiça, ela nem tá pegando nas petecas. Tá vendo muito zoado. Esse copinho aqui, ó. A gente desculpa aqui. Ó, gente. Botei aqui. Tô botando, ainda não terminou. Botei muito aqui dentro. Ah, vou tirar ela aqui, que é pra melhor. Ó, gente. Aí tá, que cor? Ah, gente, tá laranja. Ela é laranja. Laranja. Tá laranja aí? Não tá, tá branca. E ainda tem um aqui. Ó, gente, estica muito. Estica muito. Estica muito. Gente, eu vou pegar um caderninho aqui pra me brincar em cima. Gente, caiu a água boricada. Ai, gente, olha. Deixa eu tirar esse filtro aqui. Pronto, gente, ó. Ela faz muito barulhinho. Ela estica muito também. O caderno tá vindo junto. É muito bom. Gente, ó. Ela é muito boa. E, gente, alguém tá mexendo com as petecas. Ó, estica muito, sabe? Ela faz muito barulhinho. Pera aí, vou ver se ela faz. Vamos ver, né? Vou deixar ela cair. Caiu, gente. Então vou... Gente, agora eu vou apertar pra ver se faz bem.
Gente, vou pegar um pouquinho aqui. Só um pouquinho. Gente, botei bem pouquinhozinho mesmo. Porque, sabe, né? Água com bórax é muito. Olha, gente, aqui vem um cartãozinho, ó. É de Pops Slime BR. É Pops Slimes BR. Então, BR significa Brasil. Esse aqui, ó. Gente, esse símbolo aqui. Então, aqui tem: toda vez que você brinca com sua slime, guarde ela. Se sua slime estiver dura, acrescenta creme hidratante. Caso sua slime estiver grudenta, adicione ativador que é enviado. Meu Deus, e a Ruth tá me atrapalhando. O ativador que vem enviado junto com a sua slime. Então o ativador era esse, gente. E a minha slime tava um pouco grudenta. Então vamos vestir. Ó, gente, agora ela tá bem boa. Vou tentar fazer a flor. Gente, não prestou. Então vou mostrar a zoadinha, ó. Tá ouvindo, pessoal? Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Olha. Gente, botei em cima de um caderninho e o caderno tá indo junto com a slime. A slime tá um pouco grudenta. Gente, eu tô tirando as coisas que tem aqui. Olha como estica. Muito. Vou fazer uma coisa. Não dá. Ó, peraí. Vou deixar ela cair. Vou fazer um porta-retrato de slime. A minha prima está me ajudando. Ela está me ajudando. Ela que está apertando. Ó, gente. Mostra sua cara. Ó, gente, aí a 1, 2, 3 e... Gente. Dá um olá pro galerinha. Oi, gente. Gente, esse é o bilhete. Tem mais um? E essa daqui é a fábrica dele, ó. Vou ler mais uma vez pra você. Não, esse aqui. Aqui, ó. Eu vou ler pra vocês. Obrigado por comprar na nossa loja. Nos siga nas nossas páginas do Instagram. Pops Slimes BR, tudo junto. Quer dizer, @Pops Slime BR. Tudo junto, tá, gente? Nossas slimes são coisas... São caseiras e feitas com muito amor e carinho, tá bom? Gente, foi o próximo bilhete. Vou fazer um porta-retrato. Não deu, gente. Gente, não deu, mas deu.
a luta. Eu vou tentar fazer um porta-retrato pra vocês, ó. Ela vai me ajudar aqui a esticar. Me ajuda a esticar, vai. Gente, vamos fazer uma bolha, aquela bolha de mão. Ó, gente. Olha aqui. 1, 2, 3 e... Gente, não prestou, fracassou. E a minha mão está livre. É, tem vezes que não fica livre, tem vezes que não fica. Vou esticar pra fazer o porta-retrato. Estica aí pra mim. Tá bom, deixa que eu pego, vai. Ai, gente, deu certo. Porque a Alice... Agora é você, me ajuda, me ajuda, me ajuda. Vai, vou segurar aqui embaixo. Vai. Então rasga aqui. Gente, eu consegui de novo com uma amiga da minha prima. Ajuda da minha prima. Peraí, deixa eu ver o que é que eu faço agora. Gente, deixa eu mostrar o barulhinho pra vocês, ó. Não sei se vocês estão ouvindo, mas eu vou botar mais perto, ó. A gente vai botar um pouquinho de creme. Né? Vamos ver se não tem fica bem, gente, por isso. Tá bom. Ó, agora eu vou mexer pra vocês verem aqui, ó. Agora deixa eu mexer rápido, ó. Porque senão aparece alguém pega a gente não sabe. Não faça assim em casa. Tem que pedir pra sua Pedir mãe. pra sua mãe, tá bom? Senão você vai, ó. Vai dar uma pisa. Vai. Pisa no couro. Peraí, mostra pro pessoal. Então vai. Tem que esticar bem, 1, 2, 3. Não, agora não. E... Só... Já! Ah, Gente, não prestou. Aí, aqui tá aparecendo ó, chocolate misturado com morango. A gente vai esticar. Só estica assim pra mostrar os Ó, corações. gente, peraí, volta pra cá. Ó, aí aqui tem os coraçãozinhos, ó. Vou pegar um coraçãozinho aqui. Ó, deixa eu pegar aqui pra vocês. Vou pegar um pedaço. Pronto, gente, peguei. Sim. Gente, um caderno caiu. Gente, esses coraçãozinhos. Viram? Gente. Ela tá um pouco quebradiça. Então, A gente vai botar um pouco de peteca. Vou pegar as petecas aqui em cima. Ó, vamos botar só um pouquinho, nós não vamos botar todas. Aquelas petecas que veio, viu, gente? vamos botar só duas. Tá Gente, melhor pra gente mexer. Vou coisar aqui. Vou mostrar pra vocês eu esticando. Peraí, mostra aqui a parte da peteca. Gente, a peteca aqui. Tem outra aqui. Outra Gente, aqui. eu vou fazer uma flor pra vocês. Ela não sabe fazer, mas eu acho que eu sei fazer mais ou menos, né? Vamos ver. Vamos ver aqui se eu sei fazer mesmo, né? Vamos ver. Vou tirar as petecas aqui que fica melhor. Eu tô pegando ele aqui. Ó, tem que esticar assim, ó, gente, ó. Então você vai esticando, você faz assim, ó. Vai rodando ela. Vai rodando. Aí depois você pressiona aqui, ó, e roda assim. Gente, eu botei água aqui. Eu acho que não vai prestar. Ó, eu faço primeiro assim. Agora eu vou esticando e rodando, ó. Esticando e rodando, esticando e rodando, esticando e rodando. Depois que eu vejo que tá bom mesmo, não deu certo, gente. Eu tô aprendendo ainda a fazer. Ó. Peraí, deixa eu botar um pouquinho. Espera, deixa eu fazer logo. Faz um buraco. Uhum. Faz o buraco aí. Quase que dá certo. Ó, gente. Cadê o buraco? Oi. Espremi pouco. Nós estamos espremendo pouquinho. Não vai espremer tudo ali nessa casa, não. Pois é. Ó, Vou botar um pouquinho. eu deixo mexer. Bota aqui em cima. Peraí. A gente não quer cair. Tá bom. Gente, ela botou muito, então eu vou ter que mexer muito.
que se a bolha não estourar, ela vai Gente, estourar. tá um pouco... Estourou, gente. Tá um pouco grudenta. E a gente Não, vai botar espera um pouco aí, né? Ai, agora não. disso daqui, ó. Gente, nós vamos botar agora não, Ela que vai- ainda tem que terminar de misturar. Gente. Vamos botar assim, que vem agora. Vamos pra ver, a gente ver, vocês verem a gente, tá bom? Ó aqui, gente, eu tô misturando bastante. Ela tá super esticadora. Entra no tá preguento, ó. Mas tá preguento, não. Não tá preguento, Deixa eu não mexer aí. bota. Bota, gente, bota mais creme. Olha, se vocês quiserem, se bota. Ó, a gente vai fazer um dia ensinando vocês a fazerem popsocket. Tá bom, gente? É amanhã, gente. Talvez amanhã ou Ou talvez então hoje. né? Porque Depois eu que tenho eu- umas coisinhas de fazer, aí se eu ir embora, a gente vai fazer só amanhã. E se eu não ir embora, a gente faz hoje, tá bom? É, gente, hoje de manhã ela chegou e queria fazer popsocket, mas a minha câmera estava descarregada. O celular, botei- né? Tava descarregado. Então eu botei Toma um pouquinho. pra carregar Eu caí bem tudo. muito, bem rápido, porque também ele carrega muito rápido. Ó, gente, eu botei agora que vou mexer. muito. Então eu tenho que mexer muito. Depois eu. Tenho que mexer muito. Pronto, Gente, gente. vou fazer uma flor pra vocês, ó. É um pouquinho difícil de fazer uma flor. Ó. Ainda não fiz. Para. Ó, coisa aqui, ó. E roda. Ela não conseguiu. Não consegui. Então, deixa eu fazer. Ela tá. Eu quero que ela fique esticando muito, que ela tá Vamos lenta. fazer a bolha, vai. Ó, gente, ela vai esticar muito. Ó. Estica quando eu falar que tá bom. Vai, estica. Pode esticar, pode esticar. Manda aquela. 2, 3 e. Não me salvei! Salvei! Gente, olha o barulhinho. Peraí, deixa eu tirar aqui. Deixa eu tirar aqui do meu braço também. Peraí, não. Ó o barulhinho. Gente! Não tem nenhum. Vai, vamos fazer de novo. De novo, E quando eu ver que tá bom, aí tu coisa, viu? Vai devagar, que ela tá quebradiça também. Ó, não sei se vocês estão vendo, vamos levantar mais um pouquinho aqui, ó, pra vocês verem. Ó, tá bom, tá bom. 1, 2, 3 e. Ai, não me salvei! Tá bem doida. Eu salvei, gente. A nossa mão salvou. Ela não ficou. Vai, pode esticar. Quando eu falar que tá bom, aí tu coisa, tá bom? Tá bom. Gente, Oi, ela não oi, ficou. Bota aqui que eu vou botar melhor. Vou Mais botar creme. aqui. E eu vou mexer. Ah, não, eu quero mexer. Porque daquela hora tu mexeu e eu não mexi. Tu mexeu assim, mexeu agora. Deixa eu botar, A gente vai botar aqui. Bota aqui pro pessoal ver. Pessoal, gente. Vamos botar aqui um pouquinho. Não sei se vocês estão vendo. Tá vendo só o negócio do creme. Peraí. Tá bom. Pronto, a gente agora vai mexer. E a gente volta com o vídeo. Né, gente? Gente, olha. Licença, deixa eu mostrar pra elas. Ó. Peraí, Fica toda Peraí, melequenta, tá, grudenta. gente? Gente, ainda tá grudento. Tá grudenta. Para ela poder desgrudar. Olha, gente, vem assim, ó. As nossas coisas vem assim, ó. Aqui é o pote, ó. Pote. E tem duas petequinhas. As petecas vem assim, ó. Tudo botado no fundo. Mas vem E só. aí lá em cima. E a slime por cima, assim, ó. Ó, não sei se vocês estão vendo. Assim, ó. E a slime por cima. Caiu bem na câmera. Tá, gente? Gente, então ela tá boa. Não vai precisar de mais creme. Ó, a zoada. Gente, fiz muita zoada. Vamos fazer
fazer a nossa bolha de novo. Aquela grandona, aquela gigante, peraí. Gigante. Ó, gente, ó. Vamos ver Fica um quem pouquinho perde. assim, fica assim. Vamos ver quem perde de mão livre. Eu vou, com certeza eu vou ganhar, né? 4, 5, Não, agora não, só quando eu falar 7, 8, 9, 10. Não, tá livre. Não grudou muito, gente, só caiu por cima da minha mão. Então, gente, espero que vocês tenham gostado, viu? Então, a meta desse vídeo é 70 likes. 70 likes. E se inscreva no canal. E aperte o sininho das notificações. Eu quero ver quantas pessoas se inscreveram no meu canal. E se vocês gostaram da nossa slime, né? Deixa aí nos comentários. E escreve também como é seu nome, tá bom? Porque só escreve quem é inscrito no meu canal. Não, pode escrever também quem deixou seu like e se inscreveu. Tá? Tchau! Tenha uma boa tarde.